Fala aí, tudo tranquilo? Novo aplicativo da 99 Pop. Pessoal do Rio, São Paulo, sempre me encheu os ouvidos porque eu só falava do tal do novo aplicativo, porque lá não tinha, porque só foi liberado para as outras cidades, porque que a Pop deixou São Paulo por último e blá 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 blá. Então, finalmente a Pop liberou para todo mundo o novo aplicativo. Basta então você que é de São Paulo, Rio de Janeiro, ir na Play Store ou no iTunes e procurar o aplicativozinho branco com 99 laranja, escrito novo para motoristas. Esse é um novo aplicativo com uma série de novas funcionalidades, como taxímetro digital, alerta para áreas de risco, o destino definido. Então tem uma série de novas funções, inclusive muitas delas eu já abordei aqui no canal. Assiste esse guia depois aqui, ó, o guia completo para o motorista, onde eu falo, mostro em tempo real o funcionamento do novo aplicativo. E também tem esse aqui, ó, um vídeo sobre segurança, onde eu falo dos mecanismos de segurança da 99 Pop, onde eu falo que a 99 ela é mais segura para o motorista, pois ela dá alertas das áreas de risco, ou seja, pois quando você recebe um chamado para uma região perigosa ou você vai levar o passageiro para uma área perigosa, ele dá um alerta com uma tarja vermelha dizendo que se trata de região de risco. Para você, motorista, então, com essa informação, pensar e ponderar, vou ou não fazer essa viagem. Também tem a questão do pagamento em dinheiro que você pode aceitar ou não, o novo aplicativo permite. Tem também o destino definido, você tem 3 vezes ao dia a opção de definir para onde você quer viagem ou para qual caminho você quer ir, aí a Pop vai te dar viagens indo para aquele caminho. É uma função até bem utilizada, não só para voltar para casa, mas também nesse período de baixo movimento, para você tentar umas corridas mais longas, conseguir umas corridas mais longas. Eu assisti até esses dias um vídeo do canal Ubermestre, vou deixar o link na descrição do vídeo também, onde ele dava uma dica bem interessante, principalmente para quem é de São Paulo, sobre como utilizar o destino definido para conseguir corridas melhores. Onde ele falava que ele fazia alguns direcionamentos para um aeroporto, depois para o outro aeroporto, sempre buscando corridas mais longas e com isso faturando mais. Além dessas funcionalidades que eu já citei, a Pop também disse que teremos algumas novas que vão ser implementadas ao longo dos dias e o prazo final até 26 de janeiro. Entre elas temos o Match Acelerado, é um novo algoritmo aí que promete reduzir em até 20% o tempo de espera por um carro. O algoritmo, de forma mais inteligente, vai conseguir gerenciar melhor a posição dos passageiros dos carros e vai definir de forma mais rápida quem é o carro que vai buscar o passageiro. Com isso, mais chamados e passageiro esperando menos tempo. E uma das atualizações mais esperadas, pelo menos para mim a mais esperada, é o mapa do preço variável, ou mapa da dinâmica, ou mapa de calor, como alguns chamam, que é a hora que muitos passageiros começam a chamar, o mapa começa a mudar de cor naquela região, sinalizando para os motoristas que lá a demanda está alta, ou seja, mais viagens, mais corridas, mais passageiros, mais dinheiro no bolso. E aí, tá gostando desse vídeo? Já se inscreveu no meu canal? O quê? Você não é inscrito no canal ainda, mas como assim você não é inscrito nesse canal? Um canal que traz muitas dicas, quase que todos os dias, dicas úteis e funcionais, que ajudam você a melhorar nota, ganhar mais dinheiro, a ter sucesso, enfim. Tem dica pra caramba, depois confere aqui no meu canal os vídeos anteriores, tem muita coisa bacana. E já se inscreve no canal, clica no sininho e deixa o like. Você precisa se inscrever, precisa clicar no sininho e deixar o like. Se você fizer isso, o YouTube vai entender que você gosta desse material e toda vez que eu largar vídeo novo com dicas sobre a Pop, sobre a Uber, sobre o que for, você vai ser avisado em primeira mão, você vai receber um alerta no seu celular. Ó, vídeo novo, corre lá que tem mais alguma sacada, mais alguma dica, seja para você relembrar ou aprender alguma coisa nova e ganhar mais dinheiro com aplicativos. E todas essas mudanças fazem parte agora da chegada definitiva da Didi. A Didi, para quem não conhece, quem está no mundo da lua, não está acompanhando aí a internet e as notícias, é uma gigante chinesa, é um aplicativo de transporte que já existe na China, com 450 milhões de usuários. Lá ela botou a Uber para correr. Na Europa ela começou a investir nos concorrentes da Uber. No Brasil, ano passado, ela investiu 100 milhões de dólares na 99 Pop, que possibilitou a expansão, o crescimento rápido da Pop por todo o Brasil. E agora, no início do ano, a Didi bateu o martelo e adquiriu em definitivo a 99 Pop. E aí, se você tinha alguma dúvida sobre a questão da 99, se ela ia funcionar, se ela ia conseguir se perpetuar, se o aplicativo ia conseguir incomodar um pouquinho a Uber, agora é de certeza, agora a briga é de gente grande. A Pop veio para ficar, vai bater de frente com a Uber. E aí cabe agora você, motorista, decidir de que lado quer ficar. Você precisa escolher? Não, não precisa escolher. Aí é que está a grande sacada. Você pode ser motorista Uber e motorista 99 Pop. E trabalhar em qual? Naquela que estiver pagando melhor no dia, na hora, naquele momento.
Então você pode trabalhar com os dois aplicativos ao mesmo tempo. Eu já falei disso nesse outro vídeo aqui, onde eu mostro em tempo real como é que funciona, qual é a dinâmica de você trabalhar com Uber e 99 online ao mesmo tempo. Você pode trabalhar os dois ligados juntos, pode um dia optar por um dia optar por outro. Agora, com esse poder de escolha, o motorista vai começar a ver qual que está mais interessante, qual que paga melhor. E aí ele vai poder optar se vai para um lado, vai para o outro, conforme ó, o dinheiro, conforme o seu interesse. E isso vai provocar o que nas empresas? Isso vai gerar concorrência. É uma coisa sempre boa, ainda mais no mundo capitalista, no mercado, pois a concorrência ela traz benefícios. Benefícios para os passageiros, que agora vão ter duas empresas grandes, fortes, disputando eles. Benefício para os motoristas, isso mesmo, vai ter mais benefício para os motoristas. Porque as empresas precisam de passageiro, mas elas precisam também do motorista. Se tiver muito passageiro sem carro, não funciona. Se tiver muito carro sem passageiro, não funciona. Precisa de um equilíbrio. Então, de nada adianta eu ter um monte de passageiro, eu ter um monte de promoção para passageiro, se eu não tiver carro para atender. Então, na hora que eu for buscar mais passageiros, eu também vou precisar reter os motoristas. E como é que se retém um motorista parceiro? Pagando melhor. Então, as empresas vão ter que buscar formas de nos remunerar melhor ou criar benefícios, criar atrativos para que ajude a gente a definir com qual plataforma eu vou trabalhar hoje. Hoje eu vou ligar a Uber ou eu vou ligar a Pop? Qual que eu vou escolher? Vou ver qual que está pagando melhor. Não é cadastrado na Pop ainda, então corre na descrição desse vídeo, tem um link ali para você se cadastrar como motorista. É rápido, prático, sem burocracia. Clicou no link, baixa o aplicativo, manda fotos dos seus documentos, que rapidamente a Pop vai processar os seus dados e não havendo algum problema. E não havendo nenhum problema, ela vai liberar o seu cadastro, basta daí você ficar online e começar a trabalhar. E não esquece de assistir o meu guia aqui, para você saber como usar bem o aplicativo e ser um motorista de primeira, um motorista top, não, um motorista elite. Gostou desse vídeo? Então, por favor, não se esquece, se inscreve no canal e deixa o like, eu já falei lá atrás, repito novamente, não se esquece de se inscrever e deixar o like. Um grande abraço, boa viagem agora com um novo aplicativo.